esses blocos, essas pessoas, esses estudantes, fizeram a gente conhecer, conhecer. A luta foi travada em muitas frentes e muitas áreas, e muitos morreram pela volta da democracia. Donas de casa se uniram contra a inflação e mostraram a fraude do milagre econômico do regime militar. Igrejas, sindicatos, associações, estudantes fizeram uma luta.